Olá, sou Ellen Stetter, da Ágora Investimentos. Novembro começou quente e não seria diferente. O mercado tá olhando ali com lupa a apuração das eleições norte-americanas e os possíveis desdobramentos, sem se descuidar, é claro, do aumento de casos de Covid-19 na Europa e nos Estados Unidos. Aqui no Brasil, o Banco Central divulgou a ata da sua última reunião do Comitê de Política Monetária, veio muito em linha com o comunicado, mas deu um tom um pouco maior ali para o balanço de riscos de fiscal, ou seja, não é apenas a manutenção do teto dos gastos. Mas qualquer alteração na condução da política fiscal pode alterar sim o balanço de riscos. Nesse contexto, pensando em balanço de riscos, tivemos a divulgação da inflação ao consumidor, o IPCA de outubro, que veio ligeiramente acima do que o mercado esperava, veio 0,86, o mercado esperava 0,84. Ah, Ellen, é pouca coisa. É pouca coisa, mas vale dizer que nos últimos 2 meses a gente tem sido surpreendido ligeiramente acima na inflação ao consumidor. Nesse sentido, vale ali redobrar o olhar, como que está minha alocação na renda fixa, eu tenho alguma exposição à inflação, tá dentro do meu perfil, tá enquadrado na minha carteira, vale a pena dar essa checada, confesse com seu especialista de investimentos. E daqui pra frente, como que eu faço essa alocação com tantos temas na mesa, eu tenho uma carteira de renda variável? Pois bem, na última sexta-feira bati um papo com o Ricardo França, do nosso time de análise, justamente para olhar uma estratégia para novembro pensando numa carteira de renda variável. Confira a nossa conversa no YouTube da Ágora Investimentos e também o relatório da estratégia mensal para novembro, está dentro da área logada do site da Ágora Investimentos em Ágora Insights. E para não perder nenhum conteúdo, se inscreva nos nossos canais e ative as notificações. Um grande abraço e até a próxima!